Burning Ranger foi programado pela Sonic Team e publicado e distribuído pela Sega para o Saturn em 1998, chegando ao mercado europeu em junho do mesmo ano. É um jogo de ação e plataforma em 3D muito bom, que aproveitou muito as capacidades do console em termos de gráficos poligonais em 3D. Durante o desenvolvimento dos níveis, seremos atribuídos diversas missões, sendo a maioria delas sobre eliminar os inimigos presentes e resgatar os civis, podendo escolher entre dois personagens diferentes para cumprir a sua missão. Dispomos de arma de fogo e também um jetpack, que nos permite voar durante um curto período que podemos utilizar para ultrapassar obstáculos ou para chegar a zonas inacessíveis com um salto. Ao longo das missões, acontecem explosões e incêndios que devemos apagar graças às nossas armas. Ao conseguir apagar um incêndio, aparecerá um cristal que podemos usar para teletransportar um civil ou para um lugar seguro, bem como para proteger o seu personagem também. Ao sermos atingidos por uma explosão ou ataque do inimigo, perdemos os cristais que carregamos, perdendo até uma vida se formos atingidos outra vez quando não estivermos carregando cristais. O jogo também termina se o nível de fogo estiver muito baixo. Os modelos poligonais dos personagens inimigos são muito bem feitos. Há também ótimos chefes finais e uma infinidade de efeitos especiais espetaculares para explosões, os incêndios e tiros. Se destacam também os cenários, que são variados e bastante detalhados, com excelente qualidade 3D, sendo possivelmente um dos melhores cenários em 3D do console. Contamos também com uma excelente trilha sonora, com melodias adequadas para cada situação e uma infinidade de efeitos sonoros de excelente qualidade. Quanto à jogabilidade em si, o jogo possui uma mecânica bastante original, pois a parte da ideia do jogo é você ter que apagar os incêndios e resgatar os civis, algo como The Fireman do Super Nintendo, só que em 3D, além de uma jogabilidade que, embora complexa, não se torna pesada e nem incômoda e permite que as ações dos protagonistas sejam realizadas com facilidade e bastante conforto, às quais devemos agregar uma boa resposta aos controles. Também tem uma duração interessante e uma dificuldade bem ajustada, que é bastante alta. Burning Ranges também sofre de muitos problemas comuns que atormentam os primeiros jogos de plataforma 3D. Provavelmente a maior falha do jogo seria a câmera. Ocasionalmente, você pode se encontrar lutando contra um grupo de inimigos em uma área restrita e a câmera lutará contra você, tornando difícil colocar o inimigo na linha de visão do seu personagem. Muitas vezes, você vê se pegará pulando para evitar os projéteis e ao mesmo tempo a câmera terá dificuldade para acompanhá-lo, fazendo que você exploda aleatoriamente e na esperança de eliminar os inimigos antes que eles o matem você. Além de uma câmera pouco cooperativa, o jogo também apresenta uma dificuldade de movimentação. Seu personagem faz curvas amplas, o que faz com que o movimento pareça rígido, e a navegação pelas chamas e projéteis nos inimigos seja um pouco cansativa. O jogo também pode ser jogado com um controle normal ou com um controle analógico, mas os jogadores podem achar difícil se movimentar em áreas apertadas ao usar qualquer um deles. No entanto, muito disso pode ser superado com o uso do jetpack, que é sem dúvida o aspecto mais divertido do jogo. Existem muitas manobras legais que você pode realizar, como rolagens, esquivas e cambalhotas, viajar de plataforma em plataforma para resgatar os sobreviventes, proporcionando assim um tipo diferente de satisfação que realmente não é encontrada em outros jogos por aí. Os jogos que permitem assumir o papel de um bombeiro não são muito comuns por aí, muito menos de bombeiros com jetpacks e armas lasers. Burning Ranger da Sonic Team é uma abordagem única ao já raro tema de combate aos incêndios, permitindo aos jogadores enfrentar os infernos em cenários de ficção científica. O jogo se passa em uma sociedade futurista, onde o fogo é um dos poucos grandes perigos restantes.
Os Banner Rangers são os grupos de bombeiros de elite formados para ajudar a lidar com esse tipo de emergência. No jogo assumimos o controle de um dos dois novos recrutas que deve lutar contra os edifícios em chamas e resgatar os civis. Resumindo, é um jogo de ação em 3D muito bom para o Sega Saturn, sendo que um dos melhores feitos técnicos em 3D do console, um jogo bastante divertido. Como o jogo já foi lançado tão tarde na vida do Saturno, ele também serve para mostrar algumas capacidades do console, com ótimos efeitos de iluminação e áudio. Nos dias de hoje, Banner Rangers não é um jogo para todos, mas é uma joia divertida para aqueles que estão dispostos a investir tempo nele, como o jogo foi lançado perto do final do ciclo da vida do Saturno na América do Norte e também na Europa. As cópias podem ser extremamente caras e raras hoje em dia para se conseguir. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assistiu os vídeos, mas não está inscrita no canal, galera. Bora aí se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. E valeu, falou, até a próxima e ó, fui!